Vamos lá para a nossa próxima questão. Aí já mudando aí o disco, saindo da administração direta e indireta e passando para os poderes, né, da administração. Aí veja só o que se diz. Caracteriza-se o poder de polícia administrativa de forma não exaustiva pela prática de atos, ou seja, ele está querendo que tu encontres nas alternativas, né, atos que possam ser caracterizados como os de polícia. A letra A diz assim, concretos e específicos que envolvem fiscalização e repressão, tal como a apreensão de mercadorias farmacêuticas armazenadas irregularmente. Bingo, né, pessoal? Letra A. Isso aqui são atos baseados no poder de polícia. Apreender uma mercadoria irregular, né, um órgão, um ato, perdão, concreto, específico, ele diz de forma não exaustiva. Ele não está dizendo que isso daqui, ou que poder de polícia é somente isso. Ele está dizendo que isto pode ser entendido enquanto um ato de polícia. A letra B diz assim, impositivos de obrigações de não fazer, jamais impondo obrigações positivas? Não, né, pessoal? O poder de polícia tanto pode estabelecer obrigações de fazer quanto de não fazer. Ele usa a lei para isso como base e pode fazer as imposições. Proibido estacionar é uma obrigação de não fazer, né? Agora, olha, para você construir na sua casa, você precisa de uma licença. Então, você vai ter que ir lá buscar a licença, uma obrigação de fazer alguma coisa. Então, tem imposições tanto de fazer quanto de não fazer. Né? A letra C diz assim, atos preventivos no sentido de conformar a conduta dos administrados à lei, ficando os atos repressivos na esfera da polícia judiciária? Não. Tanto a polícia administrativa quanto a polícia judiciária têm atos de prevenção e de repressão. Olha só, pessoal, imagine se a polícia administrativa não tivesse ato repressivo. Aí o agente de trânsito para com o camarada que estacionou lá no local proibido e diz para ele, né? Olha, o senhor não pode parar aqui. O cara vai dizer, e se eu permanecer parado? Aí o agente de trânsito diz, não, se o senhor permanecer nada, só vim lhe avisar que era só uma prevenção. Não tem cabimento. A polícia administrativa vai multar o indivíduo, vai coagi-lo a não agir daquela maneira determinada como inadequada. Tá? Então, em ambas as polícias, lembrem sempre, tem repressão e prevenção. O que a gente pode dizer é que a polícia administrativa, ela é eminentemente preventiva. As regras dela buscam mais prevenir do que reprimir, mas existem ambos os mecanismos. E a polícia judiciária é eminentemente repressiva, mas nós temos também mecanismos que sejam preventivos. Polícia Judiciária, Polícia Civil e Polícia Federal. A gente não pode, por exemplo, né, nesse âmbito da Polícia Civil e da Polícia Federal, a gente não pode verificar uma batida preventiva? Polícia Federal fazendo uma verificação lá na mercadoria do pessoal que veio, né, no voo internacional. Não necessariamente eu tenho alguma denúncia de que vem uma droga, alguma coisa assim. Mas eu posso muito bem fazer, né, essa prevenção, fazer essa fiscalização de rotina. Ambas as polícias têm mecanismos, tanto preventivos quanto repressivos. Tá? A letra D diz, normativos gerais inovados, cuja finalidade é sempre estabelecer condutas esperadas dos administrados e aquelas passíveis de reprimenda. Não, gente, olha, os atos normativos gerais inovados, não porque quem cria a inovação é a lei. Os atos normativos, eles só complementam a legislação, né? E ele ainda diz assim, cuja finalidade é sempre estabelecer conduta esperada e as que são passíveis de reprimenda. Aí os atos de polícia podem estar estabelecendo, né, obrigação de fazer, de não fazer, limitações ao exercício, até aí tudo bem. Agora, sempre atos inovados, na verdade, são só aplicações da lei, são atos secundários, né? E a letra E diz, atos repressivos mediante provocação de administrados diante de danos verificados, não havendo espaço para atos de fiscalização. Como eu acabei de dizer, a polícia age tanto preventiva quanto repressivamente. Beleza? Então, aqui a gente tem a nossa amiga letra A. Tá? Então, os atos de polícia podem ser concretos e específicos e envolver fiscalização e repressão. Vamos lá para a próxima questão sobre os poderes. Que te diz,
A possibilidade de autoridade superior de um órgão da administração direta revogar ou anular atos praticados por seus subordinados, nos termos da lei, é exteriorização do poder. Ora, pessoal, se a gente está falando de rever ato do subordinado, é poder hierárquico, tá? Então, aqui a letra B de bola, tá? Então, a gente tem aqui o poder hierárquico. Quando a gente fala do poder hierárquico, a gente tem que lembrar que existem algumas consequências, né, para ele. Então, quando a gente fala aqui de hierarquia, a gente diz que quem exerce a função ou quem está no exercício do poder hierárquico dá ordens. É uma das consequências. Ele pode dar ordens ao subordinado. Outra consequência é poder rever os atos do subordinado, né? Então, quando a gente diz rever os atos, inclui anular e revogar os atos dos subordinados. É possível, né, ao agente que você superior que ele faça ou que ele tenha essa prática aqui. Tá? Além de que ele pode delegar e avocar também atribuições, repassar as atribuições ou tomar as atribuições do subordinado. Tá? Então, delegar e avocar também cabem no âmbito do poder hierárquico. Então, isso aqui é uma consequência básica do poder hierárquico, ok? Aí vamos lá para a próxima questão. A próxima questão te diz: o ato de delegação, fruto do poder hierárquico, poderá transferir atribuições. Aí ele está te falando da delegação, que eu te disse que é uma das consequências da hierarquia, né? A letra A diz: relacionados à edição de atos de competências exclusivas atribuída ao delegante. Pessoal, não se delega competência exclusiva. Não se faz delegação de competência exclusiva. Tá? São três coisas que a legislação federal estabelece que não se pode delegar: competência exclusiva, edição de atos normativos e decisão de recurso administrativo. Tá? Então, isso aí a gente não faz a delegação. Ok? Então, eu não posso, né, como ele está sugerindo aqui, eu não posso delegar atos de competência exclusiva. Tá? A letra B diz assim: competências, né, atribuições específicas, mediante prazo determinado e publicação do ato de delegação por meio oficial. Perfeito, letra B. Você pode delegar atividades, competências específicas, né, sempre temporariamente, durante um determinado prazo, e tem que fazer a publicação desse ato de delegação. Nesse ato publicado, vai te dizer exatamente, né, o que é que está sendo repassado, o que é que está sendo delegado. Perfeito, letra B. A letra C diz assim: correspondentes à totalidade de competências atribuídas ao delegante pela lei. Não, gente, aí não é toda, né, a competência. Eu não vou passar tudo que é meu para o outro executar. Aí eu vou fazer o quê? Vou ficar lá esperando todo mundo terminar de executar as atividades? Não. Eu posso repassar parte da competência. Tá? A letra D diz assim: cometidas a qualquer órgão singular, uma vez que não são passíveis de delegação as competências imputadas a órgãos colegiados. Nada a ver, pessoal, não existe essa limitação aqui, né? Eu não posso delegar a competência de órgão colegiado? Posso sim. Inclusive, a Lei do Processo Administrativo Federal, que é a 9784, ela estabelece que as competências de um órgão colegiado podem ser delegadas ao seu dirigente. O órgão colegiado é aquele órgão composto de vários agentes, né? O conselho, né? Vamos imaginar lá, o conselho administrativo lá da entidade. Aí tem alguma competência que é do conselho inteiro, que pode ser delegado para o presidente do conselho, sem problema algum. Tá? Então, não é verdade que eu não possa delegar atribuições ou competências de órgãos colegiados. E a letra E diz assim: competências ou atribuições específicas, e mesmo quando praticadas pelo agente delegado, considerar-se-ão editadas pelo agente delegante. Negativo, pessoal. Quando o agente delegado executa alguma atividade, esse agente age em nome próprio. Não é porque eu te deleguei uma atribuição que eu vou responder, né, por todo e qualquer tipo de ação que tu podes ter executado. Tu és responsável pelos teus próprios atos. Tá? Então, aqui a correta letra B. Quando uma ação é praticada pelo agente delegado, ela é de competência, de responsabilidade
do próprio agente delegado, não do delegante, né? Então, aqui a letra B de bola, beleza? Próxima questão lá te fala do poder disciplinar, né? Que é aquele poder que a administração tem de punir. Punir tanto servidores quanto particulares com algum vínculo especial. A letra A diz assim: o poder disciplinar, A, sujeita todos os administrados, em especial aqueles detentores de especial vínculo com a administração? Não, gente, não sujeita todos os administrados. Ele sujeita os administrados, ou seja, os particulares, que têm um vínculo com a administração pública. Por exemplo, o aluno de uma escola pública, uma empresa privada que foi contratada para prestar um serviço, descumpriu o contrato, ela pode ser punida. Como ela tem um contrato com a administração, aí eu posso te dizer que esta empresa, tá, ela vai ser sujeita, submetida ao poder disciplinar. Mas não é todo administrado, não. Tem que ter um vínculo com a administração para que tu possas ter a aplicação desse poder. A letra B diz assim: se destina exclusivamente à apuração de infrações e à imposição de sanções aos servidores públicos ocupantes de cargo, não abrangendo outros vínculos com a administração. Exclusivamente a apuração de infração de quem ocupa cargo público, isso não é verdade. Nem no âmbito dos servidores isso é verdade. Porque eu também tenho o poder disciplinar com o servidor temporário, com o servidor seletista, fora que ainda tem os particulares que são submetidos ao poder disciplinar, né, pessoal? Não são só os servidores, tá? Aí a letra C diz assim: se aplica às pessoas sujeitas à disciplina interna da administração pública, tais como servidores públicos, integrantes da administração direta, indireta, membros do Ministério Público e da Defensoria Pública. Olha só, a questão está te dizendo que se aplica a pessoas sujeitas à disciplina interna, tais como os servidores. Se eu digo que ela se aplica a pessoas sujeitas à disciplina interna, tais como os servidores, é como se só os servidores fossem submetidos a esse poder disciplinar. O correto seria dizer assim: se aplica aos servidores e a pessoas sujeitas à disciplina interna, tais como o particular que é dono de uma empresa contratada pela administração, tais como o aluno da escola pública que pode ser suspenso, advertido. Então ele está de novo limitando ao universo dos servidores. E o poder disciplinar não existe exclusivamente no universo dos servidores públicos. Aí a letra D diz: se expressa para aplicação de penalidades às pessoas sujeitas à disciplina interna da administração, sendo no caso de servidores públicos decorrentes da hierarquia. Perfeito. Letra D de dado. Aí ele está dizendo: se aplica a servidores, inclusive quando se aplica aos servidores, é consequência da hierarquia. Pessoal, ninguém é punido pelo subordinado, nem por aquele que está no mesmo plano, no igual, né? A gente só é punido por quem está numa posição superior à nossa, claro. Então, grava isso. O poder disciplinar em se tratando dos servidores tem uma ligação interna com a hierarquia, tá? E a letra A é errada porque diz assim: se traduz, dentre outras situações, como poder de auto-organização, por meio da edição de decreto autônomo para estabelecimento de condutas e penalidades pelo respectivo descumprimento. Isso aqui não tem nada a ver com poder disciplinar. Usar um decreto autônomo vem do poder regulamentar, né? Então, não tem ligação aqui com o poder disciplinar, que é o comando. Então, aqui nós temos a letra D de dado. Ok?